Gente, deixa eu contar um momento de desespero materno que eu acabei de passar. Ai, eu tô rindo agora, mas eu fui. A Alice tá bem gripadinha, eu falei no último vlog, né? Tá um pouquinho abatida ainda, mas a criança, ela é assim, 10 vezes mais forte que a gente, né? A gente parece que qualquer coisinha a gente já fica caído, e a criança não, né? Eles arrumam força, então ela continua brincando, ela tá bem, mas ela tá resfriada. Então ela tá com bastante secreção no nariz, a gente tá fazendo lavagem, né? Mas ela tá com secreção no nariz e tá com tosse. E ela até tava melhor da tosse, mas hoje ela... Fui fazer ela dormir agora, dela mama antes de dormir. E no que ela foi mamar, ela começou a tossir, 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 tossir. Daí eu botei ela sentada, ela tossindo, tossindo, daqui a pouco começou a ânsia de vômito. Gente, ela vomitou tanto. E daí ela chorava, tipo assim, o que que tá acontecendo? Desesperada. Daí botou a mão na boca, assim, daí vomitou na mão, daí passou no cabelo, passou no rosto, vomitou na minha roupa, na roupa dela. Na roupa de cama da cama, que eu tava sentada dando mamar. Daí eu trouxe ela no colo pra cozinha, pra, né, quando ela parar da água, tudo, ela vomitou no chão da cozinha. Gente, hiper tadinha, não é nem pelas coisas, né? Tadinha, ela tava assim, desesperada, porque é a primeira vez que ela vomita. Meu Deus, mas daí eu acalmei ela, dei água, dei um banho agora, ela veio cabelo e tudo, porque tava cheio de vômito. Limpei o quarto, daí coloquei ela pra dormir. E agora limpei a cozinha também. Mas tadinha, gente, que momento assim de, sabe, quando você não sabe o que você faz, mas você só age, você só vai, você só faz. No dia da formiga, que ela caiu no formigueiro, foi igual. A gente às vezes pensa na situação que a gente vai passar e a gente pensa, nossa, nunca vou conseguir, o que que eu faria, não sei o que eu faria, mas na hora, tô aqui no, nas roupinhas dela, mas na hora, gente, vem uma força, uma coragem, assim, que você só age, sabe? Mas é isso, troquei minha roupa, mas não vou tomar banho agora. E vou editar umas coisas que eu preciso editar, fazer capa de vídeo, que o vídeo que foi ao ar nem capa tem ainda. E fazer meu devocional, tomar um café e espero que ela consiga dormir bem e descansar, tadinha. Mas eu vou contando pra vocês. Já botei a minha roupa e a roupa dela com vômito aqui. Suja, né? Daí depois eu já lavo. Quem que é? Fala oi, boi! Oi, boi! Olha que pertinho que eles chegam, que fofura! A Alice tá aqui, o Paçoquinha. Ele chega bem pertinho. E eu tenho dó, porque ali vocês não estão vendo, mas o proprietário das terras, né, ele coloca aquela cerca elétrica, sabe? Então se ele chegar muito perto da choque, eu até fico aqui porque eu tenho medo de a Alice botar a mão e alcançar um negócio de choque. Então quando ela tá aqui perto, eu nunca deixo sozinha assim, longe, sabe? Bom dia! Tá uma chuvinha lá fora? Eu tenho que ver por que que essa minha câmera tá demorando tanto o zoom. Eu mexi em alguma configuração dela. É chuva, filha, tá chovendo.
Mas sabe o que eu vim mostrar, que eu peguei a câmera? Gente, eu provei esse moletom aqui na Alice. Esse aqui era do ano passado, eu comprei antes do inverno do ano passado. Essa mesma época agora, só que o ano passado. O tamanho é de 9 a 12. Eu lembro que a Alice tinha uns 7, 8 meses. E ela usou tanto esse casaquinho, eu tenho tanta foto dele. E daí, ele é bem grande, né? Eu olhei assim, eu pensei, nossa, parece que vai que servir nela, gente. Eu botei e super serviu. Aquele que ela tá ali, ó, ele é um de moletom também. Do mesmo estilo, com zíper de touca. E também a gente comprou o ano passado. E ele também é de 9 a 12. E também serve nela ainda. E é tão bom, né? Ai, poder aproveitar assim dois invernos. Ano passado ela já super usou. Então já tava valendo a pena o dinheiro investido. Mas ainda vai usar mais esse ano. Ai, mas eu ainda estou descabelada. Mas já trocamos a roupa, tiramos o vestido. Só falta arrumar o cabelo. A Alice já tá até de cabelo pronto, né? Porque cabelo lindo, maravilhoso, não precisa muito trabalho, né? Igual a mãe. Mas, gente, vim contar pra vocês que tô esperando o encaixe do médico. A gente vai levar a Alice agora de manhã na médica pra ela ver o pulmão, né? Ouvir o pulmão, essas coisas todas. É, a gente já tá dando remédio pra ela pra tosse, só que me conta aqui, mães de criança de um ano, se dá tanto trabalho dar remédio como a Alice. Gente, quando ela era bebê, a Alice é foi rara as vezes que ela ficou doente, que assim que a gente teve que dar remédio. Mas eu lembro que a gente deu quando ela tava com a dermatite atacada, que ela teve uma crise de dermatite, né? A gente dava o remédio. Gente, era muito tranquilo dar remédio pra ela. Agora, assim, só enfiando boca abaixo, vocês não têm noção. Muito trabalho, ela não quer tomar. Mas tem que dar, ela tá com uma tosse muito comprida. E assim, ontem a tosse tava espaçada, sabe? Agora tá tipo uma atrás da outra. E comprida, assim. Então, ela tem que tomar o remédio, mas é muito difícil de dar. Mas a gente vai levar ela na médica, né? Pra ver, também pra falar o remédio que a gente tá dando, né? O Xande é farmacêutico, tá? Pra quem não sabe, né? Mas a gente quer ver, né? O que ela diz, como é que tá. Eu fico preocupada também, porque eu sigo algumas pessoas no Insta e tanta criança indo pro hospital com bronquiolite, início de pneumonia. Daí eu que sou mãe de primeira viagem, a gente fica o quê? Nervosa, né? Então, quero levar no médico pra médica ver como é que tá a tosse. Eu tô achando uma tosse muito comprida. E também já tem duas outras dúvidas, perguntas que eu quero. Mas daí não é em relação à gripe, ao resfriado, né? Ó, o meu varal está aqui, cheio de roupa. E tá tudo seca, gente. À noite, chegou o fim de tarde, se a roupa não secou, eu coloco o varal pra dentro. Porque na rua, no quintal, né? Na varanda, aqui em Santa Catarina a gente fala rua, o que não é dentro de casa é rua. Ele fica pegando umidade, né? Então a roupa acaba que se tá quase secando, ela volta a ficar úmida, molhada. E daí dentro de casa não, né? Não pega essa umidade. Então tá sequinha. Agora é só recolher e guardar. E a chuva tá caindo. A médica não vai conseguir atender agora de manhã, só à tarde. Mas daí a Alice acordando da soneca, a gente já leva ela lá. Mas olha a chuvinha. Deixar vocês aí. Ai, gente, essa chuva, eu fico só pensando, tomara que o pessoal tenha conseguido já dar uma boa organizada nas coisas lá em Tubarão, né? Da enchente, porque a gente tava vendo e tem gente que perdeu tudo. Que a água foi até o teto da casa, sabe? E daí agora mais chuva, né? Até tenho que mandar uma mensagem pra minha mãe pra ver se lá tá chovendo. Mas geralmente se começa a chover aqui, lá logo vai chover, sabe? Essa aqui ainda tá úmida, não secou. Oi, gente! Fim de tarde, eu tô aqui esperando o horário pra consulta da Alice, que vai ser daqui a pouquinho. E assim, eu sumi do vlog, porque, gente, eu fiquei tão tensa, tão nervosa, que me deu uma dor de colo. E assim, eu não conseguia mexer o pescoço direito. E daí pensa, né, pegar a criança no colo, fazer almoço, isso e aquilo. Meu Deus, eu acho que essa minha câmera tá suja, pera. Oi, filha.
mamãe tá tentando limpar essa câmera aqui. Será? Acho que melhorou. É, às vezes fica úmido e sujo a lente. E daí agora eu tô aqui ajeitando as coisas, meu pescoço já melhorou. Tô ajeitando as coisas que a consulta dela é daqui a pouquinho. Oi, gente, tudo bem? Bom dia! Voltando aqui, ontem o dia passou, né? A gente foi no médico e eu não consegui voltar aqui pra falar com vocês, então voltei agora. Só no dia seguinte. Mas a Alice dormiu super bem à noite, dormiu a noite toda. E graças a Deus, ontem na médica, graças a Deus ela tá bem. A médica ouviu o pulmão, falou que tá bem limpinho, que não tem nada de secreção. A tosse, ela falou que parece bastante tosse alérgica, né? De rinite, provavelmente. Como a Alice já tem dermatite, geralmente quem tem dermatite tem uma propensão a ter outras doenças relacionadas à alergia. Então, rinite, sinusite e tudo mais. Usite. E daí ela falou que tem aparência de tosse alérgica como a rinite. Daí ela passou um xarope. A gente tava dando um xarope que a gente tinha em casa já, né? Que era um xarope que a médica da pele dela tinha dado, que é também um xarope alérgico. Só que a médica falou pra gente trocar o xarope, porque esse que a gente tava dando, ela falou que deixa muito sono, deixa a criança mais pra baixo, mais abatida mesmo, né? Ele tem essa característica. E esse outro que ela deu, ela falou que não. E daí eu tava conversando com a minha cunhada, né, ela faz medicina, e ela me falou isso também, que esse que ela estava tomando, até o sono, ele deixa o sono da criança mais agitado, assim. Porque mesmo dando sono, parece que tu não tens um sono tranquilo, sabe? E daí a gente foi, comprou o xarope. Ontem a gente já deu xarope à noite pra ela e ela dormiu a noite toda. Eu não ouvi ela tossir, nada, acordei. Ela tava dormindo super bem, graças a Deus. Então, mais um dia aqui, ela continua com tosse, mas ela tá bem mais ativa, parece. Não pediu colo, não... Quer água, filha? Não pediu colo, não pediu, sabe, pra ficar quietinha, que alguns momentos ontem ela pedia. Então, acho que ela tá melhorando, graças a Deus. Daí hoje eu vou organizar a casa. Ontem à noite eu não lavei nem a louça. Quando a gente chegou, só fiz a janta dela, ela jantou. O Xande tinha aula de música. E eu, gente, tomei banho, terminei de editar vídeo e também caí na cama. Organizar as coisas que eu tinha que fazer hoje e tudo mais. Ai, graças a Deus. Já estou mais animada, assim. Ontem eu tava tão tensa que eu falei pra vocês, né? Me deu até torcicolo, eu travou meu pescoço. De tão tensa que eu fiquei. Porque eu vi tanta criança nesse Instagram parando no hospital com pneumonia, bronquiolite. E daí conversando com a minha cunhada, né? Minha cunhada, ela tá fazendo residência e ela falou que o hospital tá com bastante crianças com pneumonia. Estão até assim, vendo e meio que investigando, sabe? Se há algum novo vírus, alguma coisa que tá afetando essas crianças pra ter tanto caso assim de pneumonia. Então, feliz que o pulmão dela tá limpinho, né? E que não tem secreção. A médica olhou a garganta também, falou que a garganta tá um pouquinho vermelha, mas é normal por causa da tosse, que ela tá tossindo bastante. Mas a médica falou que não tem placa, bactéria, nada. Tá bem limpinha também. Chorou pra abrir a boca pra médica ver a garganta, gente? Porque eles deitam na maca, ela já acha que é vacina, né? Mas
Não era, tadinho. Mas tudo bem. Eu vou lavar a louça aqui, botar minha máquina pra bater também. Depois eu venho contar, mostrar mais pra vocês. Lavei a louça aqui, a gente pediu água, então eu sempre deixo de molho com um pouquinho de água sanitária pra lavar bem por dentro, né? A gente é louco pra trocar o bebedouro, mas a gente fica enrolando e não troca. E ali, tô passando um cafezinho. Gente, eu fiz um café de manhã, o bicho ficou tão fraco, assim, não, preciso de um café, entendeu? Eu não gosto de café muito forte, mas eu também não sou do café fraco. Pra mim tem ali um meio termo, entendeu? E eu ganhei de presente de uma amiga um café que é da Três Corações, que é alguma coisa arábia. Não sei, gente, mas que café cheiroso. É a primeira vez que eu vou tomar, mas só o cheiro já assim, ó, arraso. Então eu vou botar o meu leitinho aqui e vou tomar um cafezinho pra mexer nas minhas... A máquina já tá, ó, e mexer nas minhas samambaias, deixa eu te mostrar. Ó, essa aqui é aquela muda que eu tinha feito, olha como ela tá. Eu tô pensando em colocar ela lá atrás no viveiro, eu acho que ela não gostou muito de ficar aqui, não. E olha aqui a minha grandona, olha aqui atrás. Eu acho que é falta de luz, porque aqui as folhas da frente estão muito bonitas, que pega mais luz. Essa daqui... não tá tanto, então eu tô pensando em também tirar essas folhas secas e também colocar ela lá pra fora. Ajuda a mamãe, leva essa daí e a mamãe leva essa daqui. Vou levar elas lá pra casinha delas, né? Pronto, gente, coloquei as minhas samambaias aqui de novo, ó, porque agora parece que as formigas sumiram, ó, acho que esse frio e chuva que deu, elas sumiram, daí botei as duas aqui e botei a mudinha ali também. E agora daqui, eu quero tirar essa suculenta daqui também, vou levar lá pra frente. Eu já tirei uma outra, que, ó, ficou só o rastro dela aqui, gente, isso aqui é tudo mudinha dela, que ela vai, que ela gruda no chão, ó. Essa suculenta, ela é quase uma praga. Mas não é praga, né? Mas é quase. E eu vou levar essa daqui, eu acho, lá pra frente. Não sei. Mas ela tá linda, essa suculenta aqui. No meio dela, tem várias dessa outra, ó. Daí eu tenho que vim tirando. Agora eu vou aproveitar pra lavar os tênis. Vou lavar os meus, os da Alice. Esse aqui da Alice, o solado aqui, ó, suja bastante, mas ele é de borracha, então é muito bom, bem fácil de lavar, só passar uma escovinha. E esse meu aqui também suja bastante, mas também é só passar uma escovinha. Eu passo a escova com Cif, acho que deixa bem branquinho e fica bem limpo. Então é isso que eu vou fazer agora, já vou lavar, aproveitar o sol. Até estendi roupa aqui, porque olha o sol, delícia que tá hoje. Nossa, tá muito bom. Daí eu lavo os tênis e coloco aqui, ó, no varal. Pega bem um sol aqui nesse varal, rapidinho seca. Você também tá precisando de um banho, você, meu amor. Meu Deus, esses dias de chuva. Ele não tomou banho, ele tá muito sujo.
Bom, gente, os tênis já estão aqui lavando. Eu não ia lavar o cadarço, comecei lavando só o tênis com o cadarço mesmo. Mas o meu tava tão encardido que eu assim, ah, vou tirar o meu, vou tirar o da Alice e já vou lavar também. Na verdade, deixei ali de molho naquele branqueador que eu te mostrei, que é da Kiboa, muito bom aquele branqueador. Daí eu vou deixar um pouquinho de molho, depois eu dou uma esfregadinha e estendo o cadarço dos tênis também. E é isso, gente, em clima de love, vocês viram Dona Alice deitada no chão, abraçando a Paçoca, deu até um beijinho nele. E ele super sujo, tem que dar um banho nele, acho que eu vou dar um banho hoje. Mas vim encerrar o vlog por aqui, espero que vocês tenham gostado. Pelo menos eu encerrei o vlog com boa notícia, né, a Alice tá bem melhor, brincando super bem, gente. Não tossiu, só um pouquinho de manhã. Agora eu vou começar o almoço, daí vou dar almoço pra ela e colocar ela pra dormir. Mas espero que vocês tenham gostado, a gente se vê no próximo vídeo. Se você chegou até aqui sem deixar o seu gostei, deixa o seu gostei. E se você não é inscrito no canal ainda, se inscreva, tá bom? Um beijo, Deus abençoe, tchau!